Este puto estava muito animado. Olha, quem está animado também são estes. Estes senhores estão muito animados. Estes senhores trabalham num navio gigante, têm pouco que fazer, calculo eu, e por isso decidiram fazer uma cover de um clássico. Eles têm tão pouco a fazer com pouco talento também. Adoro. Essa é a melhor parte do vídeo, é o pouco talento deles. Com o tema África. Vejam estas pessoas. Tão bonito. É muito bonito. The wild dogs cry out in the night as they grow restless, longing for some solitary company. I know that I must do what's right, sure as Kilimanjaro rises like Olympus above the Serengeti. I seek to cure what's deep inside, frightened of this thing that I've become. Estes senhores têm muito talento. É a cara de Tonis dele, é muito deles. Bom, mas eles tentaram, eles deram o melhor. Deram o seu melhor e foi muito bonito. Olha, quem deu o seu melhor também é este senhor. Isto é um vídeo de uma pessoa calhas que foi pôr gasolina e apanhou o senhor da bomba de gasolina a fazer isto. Improvável, sim, brutal também. Vejam isto. A droga perde a paz no coração. É isso mesmo. Eu sempre achei que o cheiro sempre da gasolina batia bué. Esta bomba. E é verdade. Bate bué. Olha, eu gosto de pessoas com talento, eu gosto de pessoas originais nenhuma, mas... e, sobretudo, gosto de filmes da Disney. Para quem gosta da Pequena Sereia, que vejam estas pessoas originais. João, antes disto, dizia assim, mas isto é da Pocahontas ou é do... Qual é o filme? Como? Eu fui a única pessoa no mundo que não viu este filme. Foste a única pessoa que não percebeu este não, vídeo? Não percebi, eu tipo, agora já reconheci porque entretanto fui a ouvir, mas no início eu não tinha reconhecido. Porque o meu género de música não é bem este. O meu género de música é mais aquele género de... Imaginem uma pessoa a quem escrever uma canção. Alguém escreve uma canção para uma pessoa porque ela é uma miúda gira. E ela não sabe cantar, não faz ideia o que é que está a fazer. E a sua banda é uma banda que não sabe tocar também. Imagina. Há uma gaja. Vamos falar de serenatas agora? Ah, pois é. Então era o próximo vídeo. Enganei-me no vídeo. Desculpem. Isto são os gajos que gostam de fazer serenatas a meio das aulas. E está muito divertido.
desculpa, eu ia lançar hoje. É, desculpa, está bem? Que problema. Guys, I have 30 seconds. I'll be on crying shoulder. I'll be your love suicide. And I'll be better when I'm older. I'll be the greatest fan of your life. Thank you. Thank you, guys. É a melhor prof de sempre. É tipo aquelas tias velhinhas que têm sempre chocolates. Estão malados! Já são de 2008. Agora temos que nos despachar. Vou ser sucinta. Banda de miúdas. Sim. Uma delas não faz ideia do que é que está a fazer. Vejam isto. Nunca mexer os dedos quando estamos a tocar a guitarra. E cara sempre poker face. Sim, o solo a acontecer, mas nós estamos aqui. Esta miúda já é um meme na internet e é mais ou menos isto. Vejam isto só. É o que nós sentimos sobre ela. Sim. E alguém fez questão também de pôr na internet. I have no idea what I'm doing, miúda. Mas com a cara. É uma verdade. Cara. Olha, vamos então embora. Vá. Adeus. Está feito.